Apresentando o nosso querido Mato Grosso. Eu falei, em Copa do Ferro. Alô, galera do Eliseu Ferreira, prata da casa. Aí o Eliseu Ferreira também, cheio de adrenalina e vontade de chegar novamente no ponto alto do pódio. Obrigado à imprensa de modo geral. Fazendo mais treino, convidando aos pilotos Redourados. Alô, Rio Brilhante. Não caiu. Nem o cavalo nem se cuidou do Murizinho dele, igual o bom caminho está cuidando da plataforma. Convidei ao parque fechado. Nacional Livre. Última chamada para o Nacional Livre. Thank you.